Responsabilidade social se aprende desde cedo nas ciências médicas. É assim com os alunos do segundo período de medicina, que estão convivendo com algumas famílias da comunidade São Luís, no bairro do Bessa. Jocélia mora com os filhos na comunidade São Luís, no bairro do Bessa, e uma vez por semana recebe a visita de alunos e professores das ciências médicas. Aí para mim é maravilhoso, porque eles passam muita coisa boa para a gente. Eles ensinam coisas que eu, mãe de 6 filhos, não sabia, né? Eles orientam tudo direitinho, é uma maravilha. Eu fico feliz em recebê-los na minha casa, porque é vivendo e aprendendo. Eu aprendi muito com eles, adorei. A família de Jocélia foi uma das 24 escolhidas pela equipe de saúde para receber o apoio dos alunos. Essas visitas são a parte prática do módulo Atenção em Saúde 2, vínculo e acolhimento às famílias no território. A importância da vivência à família, ela aproxima o estudante do contato com o usuário, com o sujeito, aproxima as relações. A gente trabalha no modo conhecimento sobre vínculo, sobre cuidado, de que forma a gente faz uma entrevista, uma avaliação, uma anamnese, de que forma a gente introduzir algumas perguntas que são até sigilosas ou que de conceitos que às vezes a família não tem abertura para conversar com todo mundo, mas com um profissional médico ela vai precisar desenvolver. Então, a possibilidade de desenvolver as estratégias de comunicação muito mais desenvolvidas. Então, a gente pega os estudantes do primeiro, do segundo, do terceiro período e trabalha isso desde que eles começam dentro do curso. Então, à medida com que eles evoluem no processo de formação, eles têm a oportunidade de aprimorar os seus conhecimentos. Na comunidade, os alunos têm a chance de conviver com uma realidade que eles certamente encontrarão no mercado de trabalho. Está sendo muito gratificante, porque você pega a teoria e junta com a prática, a gente vê a realidade social que a gente está inserido para aplicar os conhecimentos do curso de medicina, né? Esse contato com o paciente, né? O que você já aprendeu com isso? Que cada família é uma família e cada uma tem uma necessidade, uma especificidade própria. Então, assim, é uma riqueza, né? Você conhecer várias famílias.